programa Glamour veio até Xaxim para fazer uma entrevista super diferente. Hoje vamos entrevistar duas personalidades aqui de Xaxim, mas duas personalidades não do mundo humano, e sim do mundo canino. São os poodles gigantes, o Jack e a Doll. Olhem que coisa mais linda esses animais que fazem parte da vida da Karine. E hoje a Karine vai nos contar tudinho como é que essas lindezas, essas raridades, esses animais super charmosos vieram fazer parte da tua vida. Tudo bem, Karine? Prazer estar conversando contigo. Me conta, como é que o Jack e a Doll vieram parar na tua vida? Olá, Thaís. O prazer é nosso de ter vocês, o programa Glamour aqui em Xaxim. O Jack e a Doll surgiu na nossa vida por a gente começar a trabalhar com o setor pet. Eu tinha minha irmã, que trabalhava já no setor, que ela é veterinária, e surgiu a oportunidade de nós fazermos uma sociedade e começar a trabalhar nesse setor pet. E eu, que não tinha nenhuma experiência, logo me apaixonei por esse setor. Hoje sou esteticista animal, trabalho com esses lindos cães. E como comecei a despertar o interesse também por competições e esses meios, aí eu comprei esses dois grandão aqui para me acompanhar nessa jornada. Karine, tu estava me falando que eles são da Alemanha, mas como é que eles vieram parar em Xaxim? Me conta toda essa história. Eu sei que tu foi buscar em São Paulo. Conta um pouquinho essa trajetória, porque assim, desde que eu conheci os poodles gigantes, eu fiquei apaixonada por eles, tanto que me insisti contigo para vir fazer essa matéria, porque eu queria muito mostrar, porque realmente é uma raridade, são animais lindos, dóceis. Eu quero que tu me conte tudo, como é que eles chegaram a Xaxim? A raça, ela é original da Alemanha, né? Mas esses filhotão aqui tinham a mãe deles que morava nos Estados Unidos. Então, eles trouxeram ela pra cá. Teve esses dois filhotes lindos. Claro, teve uma ninhada de oito filhotes. E a gente mandou vinha de avião eles. A gente tentou ir buscar em São Paulo. A Dolzinha acabou ficando doentinha. A gente acabou decidindo mandar por avião, que era mais ligeirinho. E eles, quando nasceram, que tamanho eles tinham, quantos quilos pesavam? Eles já são animais grandes desde o nascimento? Desde filhotinhos já são animais grandinhos. Karine, tu estava me relatando, por tu ser esteticista animal, que tu procurava animais que tu pudesse colocar a tua arte e que ficasse bem visível. E com certeza dá para perceber que eles favorecem bastante. Foi essa a razão de tu ir buscar essa raça tão diferenciada? Foi um dos grandes motivos. Eu sentia muita dificuldade de conseguir aplicar essa arte da tosa em animais aqui da região. E eu fui procurar fora animais que estivessem dentro de um padrão correto para fazer esse trabalho. Karine, tem a tua irmã, né, então, que é a veterinária aqui do PET, a Franciele. Eu vou convidar a Franciele para vir conversar conosco, porque, Franciele, eu tô curiosa para saber, assim, ó, eles sofrem muito no inverno, no verão. Ele tem alguma estação do ano que tu acha que eles preferem? Eles ficam todo o tempo assim com bastante pelos, ou no verão, de repente, pode ser cortado um pouco? Como é que acontece? Então, essa raça é uma raça com pelo bem denso, igual os poodles pequenos. Então, pelo menos no verão, deixar a parte mais higiênica para eles ficarem mais tranquilos, não passarem tanto calor. Dá para tosar um pouquinho mais baixos, mas eles se adaptam bem tranquilo. No inverno, então, tem um casacão, não tem problema nenhum. São bem adaptados mesmo. Franciele, eu tenho uma pergunta em relação a custos, vacinação. É igual a um animal de porte pequeno ou tem uma diferença? Animais de porte grandes, qualquer um, ele vai ter um custo maior. Eles vão comer mais, vão ter mais gastos, tanto de saúde, né, quando adoecem. Mas, no mais, o único cuidado a mais é que eles vão ter que fazer passeios maiores. Só em casa eles não vão se adaptar tão bem. Eles vão fazer toda a atividade física que um cachorro de porte pequeno acaba fazendo. Então, tem que fazer bastante passeios. E de gastos mesmo, é só mais com alimentação, que vai gastar bem mais que um cachorro pequeno. Ele acaba comendo bem mais, né? Karine, me fala uma coisa. Eles são personalidades mesmo aqui em Xaxim? Tu vai passear com eles na rua e para o trânsito? É, quando a gente sai com eles, todo mundo quer tirar uma foto, quer parar, quer conhecer essas duas figuras.
É bem complicadinho de sair na rua. Eu te conheci os Pudos Gigantes no lançamento de uma coleção de uma loja infantil lá em Chapecó, onde eles faziam vitrine viva junto com crianças. É normal esse tipo de acontecimentos, de eventos? Tu preparou eles para isso também ou não? Aconteceu por acaso? É, o objetivo mesmo era trabalhar com estética com eles. E daí, como eles são animais diferentes, que não se encontra tão fácil aqui na nossa região, o pessoal acabou se interessando por fazer com que eles participassem em eventos. Aí a gente começou fazendo alguns programas, aparecendo em algumas entrevistas de programas de TV, revistas, jornais, e assim a gente participou de desfiles, eventos fotográficos, e assim foi indo. E a tua intenção é continuar participando? Tu achou que é um nicho onde tu pode estar divulgando a raça? Tu comercializa essa raça, se caso alguém queira? Por exemplo, minha filha, que é um poodle gigante. Eu posso encomendar de você? Como é que funciona? É, a gente deixa essa parte de compra de animais com canil especializados. A gente até sempre indica para os nossos clientes que as pessoas comprem de canil, que esteja registrado, que vai criar esses filhotes na forma adequada, sem explorar os pais, que às vezes as pessoas começam a cruzar muitos animais, eles esperam... É muito, muito controlado esse pessoal que trabalha com canil, sério. Então, eles não vão tirar todo o cio uma cria. Geralmente, a fêmea vai demorar 2 anos para, de repente, ter uma próxima cria. Porque eles realmente amam os animais e o objetivo deles é manter a integridade da raça. E a gente, sim, pode ajudar fazendo... intermediando a compra, indicando sempre os melhores canil do Brasil. Em Santa Catarina, existem outros poodles gigantes? No litoral é mais fácil encontrar poodles gigantes. Aqui no Oeste Catarinense só tem eles e mais um em Chapecó.